Está começando na festa.com, pelo Amazon Sat e Net Cidade, canal 3. Vamos curtir as baladas de Manaus. No primeiro bloco, muito forró no Taberna 88, agito no Eldorado, um giro pela cidade de Manaus, mostrando as decorações natalinas e um jantar italiano. No terceiro bloco, invasão de um aniversário no Eldorado. Quarto bloco, na Praça do Caranguejo, muita gente bonita, música popular brasileira. Não mude de canal e fiquem com a gente. Vai ser nossa cidade. Olá, rapaziada, estamos de volta. Que saudade fantástica de todos vocês. E para não perder o costume, esta noite nós vamos curtir um pé de serra autêntico. Então vamos lá, saber um pouquinho dessa banda, da cultura e deste espaço que é o Taberna 88, que mudou de local aqui na Morada do Sol. Então vamos lá. Eita, pisada boa! Rapaziada, a gente acabou de chegar e de cara eu encontrei com meu amigo, olha quem tá aqui, Carlos Alexandre, meu brother, meu nordestino do coração, tá aí, meu chefe da gastronomia, Taberna 88 aí bombando, coisa linda, o que que tá rolando aí? Hoje então, Adão, essa é mais uma inovação, né? Eu como nordestino, resolvi apostar também na música nordestina, né? Então, hoje, sexta e sábado, teremos também um pé de serra no Taberna, com músicas autênticas mesmo, né? Os músicos são nordestinos também. É, cara, diz que tem um cara de Natal, outro de Recife, diz que tem um até da terra de Lampião, de Serra Talhada, cara. É, e tem também um paraibano, que é o cantor. O cantor é paraibano? Isso, eu sou paraibano, né? E tem que buscar essa galera. Buscar todo mundo, né? Isso aí. Olha, parabéns a vocês, a equipe. Olha, gente, é só seguir o Taberna 88 aí, @taberna88, aí no Instagram. O nafesta.com é que está fazendo as mídias sociais do Taberna 88, do blog do PF e também passeios em Manaus. Muito legal, esses três, essas três redes sociais estão sendo divulgadas no Brasil todinho pela equipe de marketing do nafesta.com. Obrigado, e eles vão curtir, posta as fotos para eles verem. Isso aí, na hora. E tem almoço de segunda a segunda. Isso, segunda a sábado, né? Segunda a sábado. Isso, 11 da manhã. Até às 15 horas. E amanhã é dia de feijoada no Taberna 88 também. Mas eu vou curtir um forrozinho agora. Ok. Então, vamos pro forró. Vambora, meu brother. Se abaixe não, que amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. A gente aqui na Morada do Sol, curtindo um pé de serra com os amigos, saiu da rotina. Com certeza, o Happy Hour é sempre aqui. Você sempre marca presença? Sempre, tô sempre por aqui. Moro aqui perto, então aqui é um lugar bom para tomar uma bebidinha. Essa semana, tarde. É bem, eu acho que tem que aproveitar mesmo todo mundo. Não, com toda certeza. Isso aí. Essa semana é uma semana muito forte pro Brasil todinho, porque é a Semana da Consciência Negra. No teu olhar, o Brasil é um país menos preconceituoso? Eu acredito que sim. Eu acredito que sim. Se comparar com os Estados Unidos, por exemplo, eu acho que aqui a cultura já está mudando bastante. Pelo menos no meio que eu convivo, não existe mais tipo de preconceito nenhum. Menos preconceito. Com certeza, com toda certeza. Você está vendo que a galera está agitando a gente. Uhum. São quantos amigos? Essa turma é da mesma empresa, é da faculdade? O que, que vocês fazem? Não, amigos em comum de todos os ramos. De todos os ramos, né? Qual que é o mais bagunceiro aí? Ali, ó. Aquele ali. Quem é aquele? É o Igor. Igor? Isso. É a Manauara? Não, ele não é. Ele fez faculdade nos Estados Unidos, morou em Recife, família de Recife. E agora tá de volta? Agora ele tá por aqui, tentando os empreendimentos. O que você tá achando dessa turma? Tá valendo a pena? Tá muito, muito bom aqui. Só um calorzinho bacana aqui, mas o certo, cerveja gelada, os amigos aqui na mesa, tudo certo. Saiu da rotina? Saí, né? Sexta-feira, o cara tranquilo aqui.
só os amigos aqui, tá muito bom. Agora, sair da rotina e bem aqui atrás da gente, tá rolando um pé de serra que vale a pena. Gosta de forró? Forrozinho, claro, né? Lá da nossa terrinha não tem erro, né, rapaz? Um pé de serrazinho não tem erro, muito bom. Cara, gostei de estar com vocês, quero agradecer a cada um a recepção, foi bem divertido, vocês continuam alegres. Qual que é o seu time no Amazonas? São Raimundo, claro. Legal, pensei que não tinha. Mas jura que você não é flamenguista? Também. Também. Não tem como não ser. É? É claro. Tem jeito, cara. O cara nunca é completo, né? Um bom advogado, um bom filho, mora no São Raimundo, tem que torcer pro Flamengo. É brincadeira, né? Verdade, verdade, verdade. Você saiu da rotina, né? Saí, muito. Agora, o que me impressionou quando eu cheguei por aqui, que você entrou no ritmo de um pé de serra. E normalmente a gente não consegue ver, né? Imaginando uma pessoa assim, pela aparência que eu te conheço, assim, pela aparência, que gostava de um pé de serra. Será que você tem lembrança da Gemido da Cabrita, dos bons pés de serra de Manaus? Será que eu acertei, lembrou? Não? Não, não mesmo, nunca frequentei. Nunca frequentou, mas gosta de um pé de serra? Gosto, adoro. E como é um happy hour, assim, do lado dos amigos? Ah, muito gostoso, muito gostoso. Rapaziada, serra. E eles são carinhosos com você, não são? Muito, muito. Porque é um monte de amigos, é diferente, né? É, muito. Bom, rapaziada, infelizmente a nossa participação aqui no Taberna 88 está chegando ao seu final, aí na nossa telinha, @taberna88. E eu quero aproveitar esse momento e dizer para todos vocês que se quiserem contratar a nossa empresa, o nafesta.com, para fazer o trabalho de aumentar o relacionamento de vocês nas redes sociais, a gente pode fazer um teste de 3 dias e eu não cobro nada de vocês. Então, tem outras pessoas que estão fazendo comigo, por exemplo, que vai ser lançado brevemente, o blog do PF. Você sabe o que é o blog do PF? Então, vou lhe contar. O escritor e jornalista e advogado Dr. Paulo Figueiredo, por volta do ano de 2006, ele tinha uma coluna num dos maiores jornais da época aqui no estado do Amazonas. Se não me falha a memória, era o Diário do Norte. E a coluna dele era blog do PF. Como o PF agora está na moda, de Polícia Federal, mas ele é Paulo Figueiredo, que pode ser porta fechada também, ele vai lançar este blog dele, www.blogdopf.com.br. E a sua fanpage é a mesma, o seu Instagram é o mesmo. Siga o melhor da política no Amazonas com Paulo Figueiredo. E a gente vai ficando por aqui com mais um pouquinho do pé de serra. Bom, rapaziada, a gente continua circulando pela cidade de Manaus. Vocês estão percebendo que a movimentação está intensa. Tenho visto muita gente diferente por aqui. Estou aí, olha aí o pessoal falando comigo e a gente vai agitando. Eu quero bater papo hoje sobre responsabilidade social, sobre consciência negra, respeito aos idosos. No meio da rua, eu quero, nessa minha volta com o programa nafesta.com, é desse jeito que eu quero o programa dessa semana. Pertinho de vocês, na rua, bem improvisado, olha. E todo mundo está na rua. Mostra aí, Antônio, mostra aí, olha, a galera na rua, por todos os cantos. Um Brasil menos preconceituoso. E sem racismo. E o que, que a gente deve fazer? É na escola, na rua, onde nós temos que agitar? Rede social, qual é o caminho para que a gente consiga diminuir o impacto do preconceito e do racismo? Além de todos esses espaços que você colocou, precisamos também entrar nas organizações que fazem educação informal, ou seja, nas comunidades. É importante. Muito. As autoridades perto do povo. Com certeza. Nós, trabalhadores sociais, as autoridades, a própria população, sabendo e entendendo. Nesses anos todos de vida, qual a avaliação que a senhora faz do Brasil nesse momento? Porque a gente só vê corrupção. A gente vê envolvimentos pela primeira vez na história deste país. Eu jamais poderia pensar que um governador poderia ser preso. E essa semana nós tivemos 2 governadores presos. O Brasil muda sua cara?
É, na verdade, a questão da luta contra a corrupção, ela vem desde os governos democráticos, do presidente Lula e da presidenta Dilma. Esses dois governos, que tiveram o social bastante destacado, eles, a partir deles, que veio se dando, por exemplo, autonomia e liberdade para a Polícia Federal, respeito às instâncias judiciárias, e aí o Brasil continuou trabalhando as operações necessárias e prendendo aí, de acordo com a mídia, essas autoridades que não tiveram escrúpulo, cuidado, ética, principalmente. Com o Vitor França aqui, ó, junto. Então nós vamos curtir uma MPB. Vamos. Legal? É. Muita gente, né? Ah, melhor. E foi legal, eu estava falando que a gente está circulando pela rua, depois de muito tempo eu voltei a fazer o programa na festa. É verdade, eu acompanho o seu programa, né? Porque eu estava envolvido com a política e o pessoal filmando a gente ali, olha lá, olha. Olha lá, filma nós aí, gente, olha aí o pessoal filmando a gente aí, olha o pessoal filmando. Obrigado aí, gente, pelo carinho, tá? Prazer meu, parceiro. Novidade na pista aí pra gente saber. Inaugurando hoje aqui a Toca do Gigante. Toca do Gigante, gente, gigante, gente fina, eu já falei com ele. Zé, né, Dourado, mais uma opção de música boa, né? Manaus muda o seu jeito de ser, com os barzinhos, todo mundo sentado nas ruas. Você sentiu mudança na noite de Manaus? Eu percebo que de um tempo para cá tem melhorado muito, muitas opções de casas, umas melhores que as outras, umas mais intimistas, outras mais badaladas, mas quem ganha com isso é o público, né? E vocês também. E a gente que é músico, claro. Merece. Com certeza. Boa sorte, vamos lá, rock and roll, porque eu também gosto, não metálico, né? Prazer revê-lo, parceiro. Meu brother. Bom, rapaziada, é gratificante você fazer televisão de forma espontânea, porque eu passei por esta rua e o barzinho inaugurou hoje mais uma opção de música popular brasileira e eu gostaria que você sentisse o clima dessa fera que vai cantar pra gente. É isso aí e a gente vai continuar por aqui. Vamos lá. Tchau, tchau. Quero na rua beija. Inclusão de pessoas com deficiência é um compromisso do governo. A Escola Carla Patrícia foi toda adaptada e a Escola Manuel Marçal foi reformada com recursos do Fundo de Promoção Social. A Biblioteca Braille proporcionou todas as condições necessárias para que eu pudesse ingressar no ensino superior. O trabalho feito pelo governo na Biblioteca Braille ganhou o Prêmio Nacional por facilitar o acesso à educação. Governo do Amazonas, governo das pessoas.